Fala pessoal, beleza? Aqui é o Big e seja bem-vindo ao Big Tech, seu canal de tecnologia no YouTube. Hoje vamos ao preview do Oktel K3, então bora pro vídeo. O K3 é fabricado pela Oktel e roda Android 7.0 e vai ser lançado dia 18 de setembro de 2017, o link da pré-venda dele está aqui na descrição. Ele possui uma tela de 5.5 polegadas de resolução 1080p usando a tecnologia IPS e protegida pela DragTrail, e o PPI é de 401. O processador é o MT6750T, fabricado pela MediaTek de 8 núcleos, sendo 4 de 1.5 GHz e 4 de 1.0 GHz. A GPU é a Mali-T860MP2. Aqui vem um diferencial do celular que possui 4 câmeras, duas traseiras e duas frontais. As duas traseiras são fabricadas pela Oktel e as duas frontais também. Lembrando que ambas possuem flash, tanto na traseira quanto na frontal. A resolução das duas é igual, 3 megapixels na frente com auxiliar de 2 e 3 megapixels atrás com auxiliar de 2. A traseira e a frontal conseguem gravar a 1080p a 30 fps. Ele possui 4 GB de RAM do tipo DDR3 numa frequência de 833 MHz. Sua memória interna 64 GB expansível até 128. Falando em expansão SD, aqui você tem aquele velho esquema da baia híbrida, ou seja, ou dois chips de operadora, ou você abre mão de um chip de operadora para usar o cartão SD. Seu Bluetooth é o 4.2, Wi-Fi é o ABGN em 2.4 e 5 GHz, possui GPS, AGPS e GLONASS, 4G que funciona no Brasil, e entrada microUSB 2.0 para carga e transferência de dados. Na parte de sensores, ele possui o biométrico de proximidade, o giroscópio, o acelerômetro e o sensor de luz. A sua bateria possui 6.000 mAh e é fabricada pela Oktel. A entrada de energia dela é de 9V 2A, possui quick charge e a bateria não é removível. Seu design conta com botões físicos, um corpo metal e plástico, alto-falante na parte de baixo, disponível nas cores azul e preto, e um peso de 209 gramas. E se você quiser ver as dimensões do dispositivo, tá aí na tela, é só você dar uma pausa para você poder assimilar melhor. E chegamos finalmente ao valor, prós e contras do aparelho. Ele está saindo por R$500 aqui no link da descrição. E vamos aos prós dele. Primeiramente, seu processador MT6750T é um ótimo processador para o dia a dia e vai conseguir te prover um ótimo desempenho em WhatsApp, Facebook e essas aplicações do dia a dia. Segunda, seu armazenamento de 64 GB até 128 com expansão SD, que vai te prover também bastante espaço e é o necessário para a maioria dos usuários e vai sobrar bastante se você for um usuário que não utilize muito do armazenamento para carregar arquivos, digamos assim. A memória RAM de 4 GB dele também está ótima com esse processador, vai dar bastante fluidez às suas aplicações, ok? Sua bateria de 6.000 mAh vai te dar uma ótima autonomia no dia a dia, além de ter Quick Charge, o que para uma bateria deste tamanho é essencial. E o seu custo-benefício, que eu achei bastante bacana trazer, processador, o MT6750T, 4 GB de RAM, 64 GB de armazenamento e uma bateria de 6.000, um ótimo custo-benefício, então eu estou dando esse pro a ele, seu custo-benefício. E como conta, ficou mesmo um microUSB 2.0. Mas me responde aí, você compraria o Oktel K3? Responde aqui no card ou nos comentários, e vale lembrar que o link dele vai estar aqui na descrição para você poder dar uma olhada. Então foi isso pessoal, se você gostou do preview do Oktel K3, deixa aí seu like, se não é inscrito, se inscreve. Valeu, falou e até a próxima.